Gate. Olha, vai ter um novo herói com os Vingadores e, mano, eu espero que vocês gostem dele. Ele é bem da hora. Garoto, quando eu dar um sinal. Sim. Eles estão ouvindo? Não. Então, gente, eu quero dizer que, né, tem um nome tecnológico nos Vingadores. Pirralho, chega aí! Oi, galera. Desculpa, até a gente podia ter sido melhor, mas desculpa, o traje é muito bom, Tony Stark. Deixa isso pra outra hora, pirralho. Então, deixa eu ver. Thor, eu sou fã. Você eu não conheço. Capitão, também sou seu fã. O cara da joia, também sou seu fã. Homem de Ferro, também. Wolverine, também sou seu fã. Viva Negra, também sou seu fã. Quem é você, cara? Eu sou o Deadpool. Preciso ver o rosto de vocês. Pirralho. Hora de... Mas eu quero conhecer o outro Homem-Aranha. Ah, ele já chegou já. Cadê? Ei, ele já tá ali já, pirralho. Já? Meu Deus. Ah, mano. Você quem? O Homem-Aranha Vermelho? Não, cara. Eu sou o Homem-Aranha. Eu sou o primeiro. Eu só tô teia pela mão. Mas eu também. Minha teia é orgânica. Tem vários Homem-Aranhas que você não conhece. Qual é seu nome, cara? Meu nome é Peter Parker. Caraca, que da hora. Mano, meu nome é Peter. E o nome do outro Homem-Aranha Branco é Peter também. Será que é uma coincidência isso? Tá. Tá, cara, meu nome também é Peter. Caraca, coincidência, hein? Tá bom. Pirralho, você já pode ir embora. Tá, Sr. Stark. Uhul! Caraca, eu ganhei um uniforme. Entrei no... Calma aí, mano. Deixa eu só falar uma pergunta. Uou. Calma. Pula. Homem de Ferro. Sim, garoto. Pirralho, né? Eu sou um Vingador? É um Vingador. Garoto. Oi, Homem-Aranha. Não vacile, tá? Eu tinha outro traje antes de quebrar. Ele era bem bonitão. Ele tomou, tá? Ele não realmente falava. O que você falou aí, Aranha? Antes que eu tome seu uniforme, você também aqui, mano. Somente ferrado. Homem metal, né? Homem de lata. Mano, mas essa mansão dele aqui é super top. Deixa eu ir pra casa, né?